Olá, pessoal. Tudo bom? Na aula de hoje nós vamos aprender a configurar o servidor HTTP, ou conhecido mais como servidor web. Então vamos lá. Primeiramente, nós vamos ter que ter um computador. Nós vamos utilizar um switch e nós vamos utilizar um servidor, que é o server. Beleza. Então tudo bonitinho. Vamos lá. Clicando nele, vou colocar servidor web, PC1 e switch. Para interligar eles, eu vou utilizar o cabo com as duas pontas iguais, que é o Copper Straight Through e esse aqui, o cabo crossover. Lembrando que funções iguais, cabos com ponta diferente. Funções diferentes, cabos com pontas iguais. Então, bora lá. fecha a internet. Vamos ligar na conexão 1 novamente. Fecha a internet. Conexão 2. Vamos lá. E por que fica laranja? Laranja, porque ele está tentando realizar a conexão entre os dois pontos. Lembrando que vamos trabalhar com a seguinte rede de P: 192.168.1.0.24 24 o que significa esse 24? O 24 significa que é um IP da classe C. Ele vai utilizar três octetos para a rede e um octeto para o host. Beleza. Então vamos clicar no computador, desktop e vamos colocar 192.168.1.2. E a máscara de rede, o gateway. O gateway por ser uma rede local não precisa tá uma rede pequenininha mas mais para frente eu vou explicar o que é o gateway, para que que serve o gateway e para que que serve o DNS certo então fechei e vou no servidor web mesma coisa vamos em desktop 192 168, um ponto vamos colocar um ponto 100 tá? E aqui é a máscara de rede. Uma outra coisa que eu tenho que fazer é o que? Vir aqui na aba serviços e escolher o HTTP. Onde eu tenho o HTTP e o HTTPS. Mas qual é a diferença do HTTP e HTTPS? O HTTP é utilizado para a gente navegar nos sites da internet. Normal. Tá? Folha.com.br, UOL.com.br, Terra.com.br e o HTTPS. Esse S significa que nós estamos navegando em sites seguros, ou seja, site de banco, site que precisa fazer uma transação eletrônica, então ele vai indicar que é um site seguro, entendeu? E aqui os arquivos que nós utilizamos no nosso servidor. Feito isso, eu vou fechar. Então, se eu vier aqui no computador e abrir o navegador web e colocar o endereço 192.168.1.100 ele já vai abrir o servidor web que é o site que está hospedado, né? Como vocês outras matérias vocês aprenderam a parte de programação web, como nós podemos fazer? Vocês podem entrar no servidor web e nos arquivos a gente pode modificar, por exemplo, o index.html. O index.html é onde está o site principal ou a tela principal do site. Aqui vamos colocar, por exemplo, aula quarentena e FMS. Vamos salvar, salvei, fechei. Então quando nós voltamos ao computador. E entramos no navegador do browser dele. E colocamos o IP do nosso servidor web. Ele abre. O site que nós. Que está hospedado nele. E a modificação que nós fizemos. Beleza? Então. Essa aqui é a ideia de configurar. Um servidor web. Voltado. No Pact Tracer. Tá? Voltado. Na, no aplicativo da Cisco. Lembrando que, para você configurar um servidor web realmente, existem outros uh, itens que você tem que configurar. Mas aqui no, no programa do Packet Tracer é apenas isso. Certo? Então espero que você tenha gostado e até a nossa próxima aula.